Você também andou pensando em nós. E você também andou pensando em nós. Yeah. Talvez tenha sido meu. Talvez. Teu sorriso não me deixe em paz. Você ficou em mim. Eu só penso em você. Preciso te encontrar mais uma vez. Eu quero tanto te falar. Entendi que sou eu. Essa aí é que é a filmadora, essa é a filmadora, né? Era bom aí, viu? Viu? É.
Quanto tempo? Ah, é aqui, olha. Agora a mesa. Vai aparecer na foto, pai. Vai, agora você vai conversar. Aí. Nossa, agora minha cidade sai. Ô, rapaz. Você arranjou um brinquedinho bom, hein? Essa é aquela que você pula dentro d'água com ela? Ah, que chique. E filma os peixes dentro d'água. Agora senta aqui, tia. Tia Geni, senta aqui pra gente fazer uma foto também. Essa doação, milagres, amor, sem uma extensão. Sem você. Ah, Felipe. Volta o Leão. Dançar com você. Quero dançar com você. Aí lá, aniversariante é lá. Senta, cara. Eu vou fazer isso aqui na Senegatela.
Bahia da porra! Bahia da porra!